Atenção, se você estiver precisando dar aquele upgrade no seu setup, seja na placa de vídeo, processador, fonte, gabinete, placa-mãe ou até console, a Terabyte é a escolha perfeita para você. Lá você encontra tudo isso e muito mais. O link está na descrição. Bom, vazamentos sempre foram comuns nos games. Hoje, mais do que nunca. Curioso que em alguns casos, os vazamentos até aumentam o hype em cima de um game. Mas em outros, esses vazamentos podem prejudicar demais um jogo no seu lançamento. Fala galera, aqui é o Lucas e você está assistindo meu canal de games. Tudo bem com vocês, pessoal? E estamos aqui para mais um vídeo, dessa vez top 10 jogos que foram prejudicados por vazamentos. Pessoal, tivemos vários casos marcantes ao longo dos últimos anos. Os que eu mais lembro, assim, de bate-pronto, estão aqui nessa lista. Eu não vou falar para vocês para não estragar a surpresa, mas antes da gente começar o vídeo, eu quero saber de você. Qual vazamento de game te marcou antes do lançamento de um grande jogo? Vão comentando e no final do vídeo eu vou poder falar qual me marcou mais, beleza? Vamos lá. Bom, peraí, só que antes, depois da nossa ação 100% regularizada pela SUSEP, onde a gente sorteou 10 mil reais no Pix, nós já fizemos mais um sorteio de um PlayStation 5. Os nossos últimos dois inscritos, vencedores das nossas ações, vamos falar aqui pra vocês. É o Matheus, ganhador da ação de ontem. Concorri muitas vezes a top comprador. Nunca tava dando errado. Não desisti, continuei. Aí essa de ontem eu ganhei. Então, eu escolhi o pagamento em Pix, porque eu já tenho Play 5. Então, tudo certo. Sou Wilson, da cidade de Triunfo, Paraíba. Fui o ganhador dos 10 mil reais. Posso garantir que é de qualidade, transparente e ganha quem acredita. Pode confiar. Notícias sobre os vencedores você sempre recebe primeiro no arroba o meu canal de games lá no Instagram, tá? Com apenas 34 centavos você tem chance dupla de levar um PlayStation 5 para casa. O sorteio acontece pela Loteria Federal assim que encerrarem os bilhetes. Além de que o top comprador da ação, a pessoa que mais comprar bilhetes nessa ação, leva também um PlayStation 5 para casa. Participe, dê essa chance para sua sorte. Fallout 4. Antes do seu lançamento, o Fallout 4 era extremamente aguardado pelos fãs da Bethesda. Afinal, a franquia tinha acabado de sair de dois lançamentos excelentes, que eram o Fallout 3 e o Fallout New Vegas. Fora os jogos de The Elder Scrolls, que só alavancaram ainda mais a popularidade da empresa entre os jogadores. Mas, infelizmente, antes do jogo ser sequer anunciado, rolou um vazamento massivo pelas mãos da própria Kotaku, um dos veículos de games mais renomados. Eles revelaram praticamente tudo, desde o script, a descrição dos personagens, o cenário de Boston e até mesmo o fato de que os personagens principais seriam dublados pela primeira vez. Foram muitos spoilers que, obviamente, a Bethesda não queria que fossem revelados naquele momento. Em resposta a isso, a Bethesda, obviamente, nunca mais divulgou nada dos seus produtos para cotar. GTA 6. E vamos para um caso relativamente recente. É chovendo molhado afirmar que o GTA 6 é o jogo mais aguardado dessa geração, né, galera? Claro, todo mundo tá seco por qualquer mínima novidade envolvendo esse jogo. E é aí que a Rockstar foi vítima de um ataque hacker em setembro de 2022. E como resultado, toneladas de vídeos de uma versão ainda em desenvolvimento do GTA 6. Foi um baque gigantesco para Rockstar, já que além de revelar o game antes da hora, ainda prejudicou eles de outras maneiras, como, por exemplo, os hackers conseguiram acesso ao código-fonte do GTA V, algo que eu já comentei em outros vídeos. Graças a esses vazamentos, foi confirmado, por exemplo, a ambientação em Vice City e o fato de que os personagens jogáveis seriam um casal. Tudo isso já tinha sido falado em rumores, mas nada tinha sido 100% confirmado até então. Isso não diminuiu o hype da galera ou fez as pessoas desistirem de esperar pelo game, mas tirou um pouco do fator surpresa quando o primeiro trailer foi finalmente divulgado um ano depois.
Esquadrão Suicida, mate a Liga da Justiça. Outro caso recente foi do já famigerado game do Esquadrão Suicida. A princípio, todos estavam animados com o game. Afinal, era um jogo da Rocksteady que se passaria no mesmo universo de Batman Arkham e seria focado no Esquadrão Suicida, que ganhou um pouco mais de moral depois do filme dirigido pelo James Gunn, lançado em 2021. Mas as coisas começaram a ir para outro caminho, quando um vazamento revelou o menu principal do jogo, no comecinho de 2023. Esse menu já revelava que o jogo teria elementos de live service, o que fez muita gente ficar pessimista. Afinal, já tivemos uma experiência nada agradável com esse tipo de jogo dentro do próprio gênero de super-heróis, lá com o jogo dos Vingadores. E acabou que a Rocksteady confirmou que o jogo seria como serviço. Para piorar, em dezembro de 2023, muitos conteúdos de história acabaram sendo vazados também, revelando bastante coisa que deixou muitos fãs ainda mais pessimistas com o jogo. Aí juntou isso com os vários adiamentos e os conteúdos oficiais que depois foram sendo divulgados, e a reputação do jogo do Esquadrão Suicida acabou indo ladeira abaixo. Mass Effect 3. Esse aqui foi cabuloso. Em 2011, antes do jogo ser lançado, Mass Effect 3 foi vazado online. Não foi o jogo inteiro, mas sim vídeos de gameplay de uma versão incompleta do jogo. E para piorar, um leaker até mesmo conseguiu pegar elementos de história que tinham nessa gameplay e criou um documento revelando tudo. Como era uma versão incompleta, algumas coisas já estavam desatualizadas. Mas com certeza, a BioWare precisou correr atrás do prejuízo para ver até onde o conteúdo do seu jogo foi vazado, para eles tentarem mudar alguma coisa. Call of Duty Modern Warfare 3. Já faz anos que Call of Duty é uma franquia de jogos anuais, então todo mundo já espera que tenha um novo Modern Warfare, um novo Black Ops ou qualquer outro jogo da franquia todos os anos. Sendo assim, em 2011, foi vazado antes do anúncio que o COD daquele ano seria o Modern Warfare 3, o que não foi muito surpreendente para as pessoas que já acompanham a franquia. Afinal, Modern Warfare 2 foi um sucesso e ainda terminou com um gancho. Porém, os vazamentos foram além do que só revelar o COD daquele ano. Eles revelaram informações cruciais do que teria no jogo, como armas, níveis, além dos modos do game. Ou seja, galera, sobrou praticamente nada para Activision usar para promover o jogo e levantar o hype. Como resultado, a equipe de marketing do jogo teve que correr a ponto de lançar 4 teasers diferentes do jogo no mesmo dia dos vazamentos. Cerca de um mês depois, o anúncio foi feito com gameplay e tudo mais. Então, esse vazamento pesado forçou a Activision a adiantar o anúncio do jogo para não correr risco de ser prejudicado ainda mais pelas informações reveladas antes da hora. Gears of War 3. O ano de 2011 foi brabo de vazamentos, hein? Outra vítima foi o próprio Gears of War 3. E essa foi a mais grave de todas. Simplesmente uma versão incompleta, mas jogável do game, acabou vazando completa na internet. Com isso, os jogadores tiveram acesso ao conteúdo do jogo, mesmo que numa versão inicial e toda bugada. A Microsoft e a Epic Games ainda estavam pulindo o game, consertando erros e outros detalhes que essa versão vazada ainda tinha. Sendo assim, quem jogou o jogo vazado não teve a experiência definitiva de jogar Gears of War 3. Porém, mesmo assim, o conteúdo de história estava todo lá. E considerando que era o final de uma trilogia, os spoilers eram gigantescos, galera. Então, mesmo não sendo a versão final do jogo, ainda assim houve um prejuízo bem grande. Halo 2. Esse caso foi cabuloso. O Halo 2 era um dos jogos mais aguardados da sua época. E parece que o hype era tanto que alguns jogadores simplesmente não aguentaram esperar. Com isso, alguém conseguiu acesso ao game e simplesmente vazou o jogo inteiro online. Rapidamente, Halo 2 começou a ser pirateado
aparecendo em sites de torrent por toda a internet. Isso tudo antes do jogo ser lançado. Obviamente que a Microsoft ficou pistola com isso e chegou a assumir medidas legais contra esses vazamentos, ameaçando processar os jogadores que baixassem o jogo de roubo. Eles conseguiram combater isso, forçando os jogadores a usar versões modificadas do Xbox para não poder jogar o game pirata, além de impedir eles de jogarem o multiplayer. Bom, de qualquer forma, apesar dessa dor de cabeça, o Halo 2 ainda foi um sucesso de vendas quando saiu de forma oficial. The Last of Us Parte 2. A sequência de The Last of Us, todo mundo sabe, é bem polêmica. E isso começou bem antes do jogo ser lançado. Afinal, rolou um vazamento massivo que revelava praticamente o jogo inteiro. Dessa forma, antes do lançamento do jogo, muitos jogadores já tinham pego vários spoilers sobre o que aconteceria no game, inclusive sobre a morte de um certo personagem importante. Você sabe de quem eu tô falando. Dessa forma, o elemento surpresa já tinha sido perdido e, para piorar, muita gente agora estava irritadíssima com o caminho que a franquia seguiu em sua narrativa. Essa polêmica continuou quando o jogo saiu, apesar de não ter necessariamente prejudicado as vendas do game. Half-Life 2, outro caso cabuloso. Na época que a Valve ainda estava desenvolvendo Half-Life 2, inclusive depois deles terem anunciado um adiamento do jogo, um hacker alemão chamado Axel Gamb simplesmente conseguiu acessar a rede da Valve e roubar o código fonte do jogo. Ele mostrou o código para um amigo que simplesmente vazou tudo online. Por conta disso, os jogadores agora tinham conseguido acesso a uma versão inicial do jogo. A situação foi tão grave que acabou adiando o lançamento do jogo ainda mais. Isso porque a Valve passou a priorizar resolver esse problema. No final, o hacker foi preso, mas mesmo assim, toda essa situação e os custos para resolver esses problemas deram um prejuízo de cerca de $250 milhões para a Valve. Será que é por isso que eles não querem fazer o Half-Life 3? Marvel's Wolverine. Bom, para finalizar, o escândalo que foi o vazamento de Marvel's Wolverine. No momento da gravação desse vídeo, o único material oficial sobre o jogo do Wolverine está sendo desenvolvido pela Insomniac Games. É um simples teaser mostrando uma cena do Wolverine em um bar. Mas no final de 2023, a Insomniac Games foi hackeada e, como resultado, uma enxurrada de material, não só do Marvel's Wolverine, mas sobre vários outros produtos da Insomniac que foram revelados antes da hora. No caso específico do jogo do Wolverine, tivemos gameplay, personagens, elenco e até mesmo um roteiro completo divulgado. Já falamos com mais detalhes sobre esse vazamento em outros vídeos. A situação foi extremamente grave, galera, e já é considerado, por alguns, como o maior vazamento recente da história dos games. A gente ainda vai descobrir se isso vai prejudicar muito a Insomniac Games. Tomara que não. Galera, com certeza o vazamento que mais me marcou foi o vazamento da morte do Joel em The Last of Us Parte 2. Eu lembro que a gente estava na expectativa para receber o jogo, naquela ansiedade. A gente tinha várias teorias e, de repente, estralou esse vazamento na internet, com imagens, inclusive. Eu consegui me proteger de alguns, mas não de todos. E eu lembro que foi algo revoltante dentro da comunidade, porque muitas pessoas engoliram spoilers, e esses spoilers com certeza prejudicaram a experiência do jogador. Outro vazamento muito triste agora foi do Marvel's Wolverine, da Insomniac no geral. Isso não dá pra gente nem colocar como um vazamento do The Last também não, né? No caso da Insomniac, um crime o que fizeram com o estúdio. O vazamento barra rumor, ele tem que ser algo saudável, sem imagens. Ó, fiquei sabendo lá dentro de um desenvolvedor que tal jogo vai ser mais ou menos assim. Alimenta o hype, os criadores de conteúdo fazem vídeos. Esse tipo de vazamento, entre aspas, é até benéfico para aumentar a popularidade e o hype de um futuro lançamento.
Mas é isso, espero vocês nos comentários, respondam a minha pergunta do início do vídeo. Obrigado a galera da casa pelo like no início do vídeo, obrigado pela confiança e audiência de sempre. Você que chegou agora, seja muito bem-vindo ao meu canal de games. Obrigado pelo seu like, pela sua inscrição. Agora é o seguinte, não esquece de ativar o seu sininho das notificações para os próximos vídeos. É isso, um beijo, um abraço. Fui, pessoal, tchau, tchau. Até o próximo vídeo.